Saudações, pessoal! No vídeo de hoje, a gente vai aprender um pouquinho mais sobre como produzir mudas de hortaliças de qualidade. Falaremos sobre as sementes, recipientes para produção, semeadura, substrato e o manejo correto até a sua muda ficar pronta. Bora lá? Esse modo que vamos mostrar é ideal para pequena escala e diversificada, como essa daqui. Nela são produzidas 362 mudas por semana. Devemos ter uma atenção inicial na escolha das sementes. A opção mais viável para o nosso caso é a de sementes nuas, pois são fáceis de achar e têm um preço mais acessível. Elas são comercializadas em envelopes como este. Mas não jogue fora o envelope, ele tem informações importantes, como aqui na parte da frente, o nome da variedade e o peso líquido. Já na parte de trás, a gente encontra informações do número de sementes por grama. Nesse caso, por exemplo, são 1.220 sementes por grama. No nosso saquinho tem 3 gramas, então a gente tem 3.660 sementes. Para plantar alface, usamos 3 sementes por célula da bandeja, o que totaliza 1.220 mudas aproximadamente. Aqui são produzidas 50 mudas dessa variedade de alface por semana. Logo, um envelope dura 24 semanas e meia, aproximadamente 6 meses. É importante ter essa estimativa, pois as sementes têm validade. Quanto mais demoramos para usar, mais a taxa de germinação cai. Outro fator que pode prejudicar essa taxa é guardar os envelopes em local inadequado. Portanto, guarde em local fresco, seco e ao abrigo de luz solar. Já essa tabelinha nos dá uma ideia da melhor época para cultivar essa planta de acordo com a região do Brasil que estamos. Essa alface, por exemplo, pode ser cultivada em qualquer época do ano. Já o repolho roxo pode ser plantado o ano todo nos estados do Paraná, Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Mas o estado de São Paulo, que é aqui onde estamos, ela pode ser plantada de fevereiro a novembro. Dito isso, vamos dar uma olhada então nos recipientes que a gente pode usar para plantar. No comércio, encontramos 3 tipos de bandejas. O de isopor, o de plástico rígido e o de plástico mole, sendo essa a opção mais barata. Porém, ela dura muito pouco, cerca de 2 a 4 ciclos de produção. As de isopor até que duram bastante, se bem cuidadas, mas elas têm alguns probleminhas. Entre os ciclos de produção, são difíceis de ser higienizadas. Além disso, se elas já são muito antigas, fica difícil da gente tirar o torrão, porque as raízes podem acabar aderindo à parede das células. O torrão é essa parte formada pelo substrato e pelas raízes da nossa mudinha. Então, escolhemos a bandeja de plástico rígido, porque ela é mais fácil de higienizar entre os ciclos, as mudas se soltam facilmente e não danificam o torrão. As bandejas também diferem pelo número de células que elas têm. Essa daqui, por exemplo, tem 200 células. São 10 por 20. Aqui em casa, a gente também tem um modelo que tem 162 células, que são 9 por 18. Então, aqui atrás de mim, a primeira fileira tem 200 células e a de trás tem 162. Nesse modelo de 162 células, a gente acaba colocando plantas maiores, como, por exemplo, quiabo e tomate, porque eles precisam de mais espaço para suas raízes crescerem. Já temos a bandeja, já temos a semente, agora vamos falar um pouquinho mais do substrato? Podemos usar um substrato comercial ou um substrato orgânico peneirado, como um que a gente já mostrou nos vídeos passados. Se você quiser relembrar, acesse o link que está aqui embaixo na descrição. Agora, nós enchemos as células da bandeja com o substrato. Mas cuidado para não compactar. Umedecemos o substrato
Fazemos furinhos de cerca de 0,5 centímetro de profundidade. Tome cuidado para não aprofundar demais os furos, pois podem prejudicar na germinação das plantinhas. De maneira geral, colocamos 3 sementes por célula, mas isso pode variar de acordo com as suas sementes. Quando você for preparar outra bandeja, daqui a 1 ou 2 semanas, você já saberá como foi a germinação de sua bandeja mais velha, então pode reavaliar o número de sementes que vai usar. Há exceções como rúcula, cebolinha e salsinha, que utilizam geralmente 8 sementes por célula. Se possível, use um mini semeador manual como esse, para sementes pequenas. Ele ajuda a controlar o número de sementes que vão cair, tornando o processo mais rápido do que fazê-lo manualmente. Depois de terminar de preencher a bandeja com as sementes, finalize com uma fina camada do substrato. Depois disso, você também precisa regar. Após 10 dias, é hora de fazer o desbaste. Selecionamos uma plântula por célula, dando preferência para aquela que estiver mais desenvolvida e centralizada. No caso da rúcula, salsinha e cebolinha, não desbastamos, pois no canteiro elas crescem todas juntinhas mesmo. Ah, outra exceção é a beterraba, que forma poucas raízes laterais, o que dificulta a formação do torrão. Então, deixamos para desbastar apenas na hora de levá-la para o canteiro. O local ideal para manter as bandejas é dentro de uma estufa como essa aqui. Elas ficam protegidas de ventos e chuvas fortes e recebem uma quantidade de luz adequada para crescerem lindonas. Aqui, a irrigação é feita 2 vezes ao dia. A nebulização é ligada por 4 minutos às 9 da manhã e por 2 minutos e meio às 4 horas da tarde, consumindo aproximadamente 26 litros de água por dia. Caso queira fazer a rega manualmente, use a mangueira com um jato bem fino ou um pulverizador. Esse cuidado é importante, pois gotas grandes, como de um regador, podem enterrar as sementes, jogá-las para fora da célula ou danificar as plântulas. Uma boa dica para saber quanto regar é ficar de olho no fundo da bandeja. Quando gotas se formarem no fundo das células, significa que o substrato já reteve toda a água. Então, pode parar. Ufa! Agora é só ficar de olho no tempo de desenvolvimento das nossas mudas. Mas isso pode variar um pouquinho de acordo com o clima e a região que a gente se encontra. Para vocês terem uma ideia, eu vou contar como acontece aqui em casa. A rúcula deliciosa é a mais rápida. Com 14 dias ela já está pronta. Aqui a gente tem ela com 7 e aqui com 14. Com 14 dias ela já está assim. Alface e repolho roxo ficam prontos com 35 dias. Aqui a gente tem com 7, 14, 21, 28 e 35 dias. Com 35 dias eles têm essa cara. Já a beterraba e o quiabo ficam prontos em 21 dias. O tomate e a couve em 35 dias. A berinjela, a cebolinha e a salsinha ficam prontos em 42 dias. Para retirá-las da bandeja, segure a base da muda e puxe. Se sentir alguma resistência, utilize um objeto fino e chato para alavancar. De preferência, faça isso logo após a rega, pois ela solta mais facilmente. Pronto! Agora você já tem uma boa ideia de como se produz mudas de hortaliças. Caso tenha gostado do vídeo,
Curta aqui embaixo e compartilhe com mais pessoas. Até a próxima e hortemos!